Fala, galera, beleza? Felipe aqui trazendo um vídeo pra vocês. E dessa vez, galera, trazendo um vídeo aqui da Valtro, Mossberg, Mossberg Custom, Mossberg 500, chame como quiser. Pra mim é Mossberg. Vou explicar qual que é dessa arma. Ela é uma boa se você tiver mirado e colado pro cara, na minha opinião. Se não, se você for meio viso de médico que nem eu, você vai passar raiva com ela. Porque ela teca, cara. Mas ela teca. Que meu Deus. Eu esqueci de botar granada. Oh, de novo. Da vida, vai. Ficou uma puta quando eu fico pedindo vídeo e os médicos não dão. Não. Não. Matei de trás. Eu prefiro essa aí, ó. Benelli. Benelli é a melhor 12 de pampear que não tem. Não tem. Não tem pra ninguém, não. Mas se você é meio visgo de uma 12 que nem eu, só a PNL pra salvar, porque eu não sou visgo com ela, não sei por quê. Aí com essa aqui, cara, meu Deus, eu sou demente. Tipo, às vezes eu não. Eu teco o cara na frente e não consigo acertar o próximo tiro. Sim, mas agora eu acertei o próximo tiro. Mas eu vou jogar meio assim, ó, avançado e recuado ao mesmo tempo. Porque essas duas tanca demais, mano. O que eu vou fazer? Não deu certo. Eu ia atacar a smoke ali, esperar um pouquinho, daí eu ia avançar. Mas não vou atacar a Cryor não, Cryor é vacilo. Entrar a mira daqui atirando assim, ó. Gastar 10 balas, 20, né? Não, ninguém. Às vezes tem uns carinhas camperando ali. Eita, corre. Ah, você viu, mano? Tecoi. Pá, para de 70 de assistir ainda. Bom. Vamos lá, vou trocar, botar silenciador, fica pior ainda. Olha lá, teca toda hora. Nossa, olha a vida que o cara tinha da colete. Peraí, deixa eu sair dessa rapidão, peraí. Pronto, só ficar o plim. Sim, o TS no negócio. Tem que ser assim, você viu que o cara vem pra lá, você vai pra lá. Aí você morre de costas, tá ligado? Mas não tem o que fazer. Mas essa é uma. Que isso, bugou? Eita, a arma bugou. Eita, tá bugada. Oxi. Sabia quando utilizar desbugar. Vai ter cara aqui. Aí você é demente que nem eu e não acerta tiro. E daí você vira pra trás e erra tiro e sei lá, e sei lá, e sei lá, e sei lá. Pronto, defini essa jogada. Vamos ver. Olha, uma mouse perk. Minha mouse perk. No ground. Não é no chão, é ground. Ô, Galaxy. Você é médico, mano. Você é médico, Galaxy. Tá fazendo com a. com a AK. Ah não, Galaxy. Agora tá com o médico, né, Galaxy? E cotoco de usas. Eu, o Galaxy era do meu plano, antigamente. Bem antigamente. Não vou pegar os do chão à vontade, tá ligado? Aí volta, eu preciso de vida. Ah não. Ah não, cara. Ele me varou 2 metros, cara. Tá lagado, ele tá. Que bosta. Smocar aqui, aqui. E não, tá com a Cryor não. Eu smoco aqui porque eu smokei super certo. Que isso? Eu não entendi o que aconteceu ali, velho. What? Beleza, vamos lá. Tacar. Smoke ele não. Tacar. Nada. Não quero. Tacar a mãe, não. Valeu, Galaxy. Eu achei que você ia ficar na base lá e ia morrer. Mas os caras não conseguiam te matar e você voltou e me matou, velho. Porra. Beleza. Hihi. Opa. Que isso? Nossa, combo kill! Combo kill no vídeo! Nossa!
Tira print aqui, morri mesmo, quantos? Tirei print. Combo kill, o vídeo vai pro ar, não quero saber. A arma é boa, a arma não é, não sei. Mas tanto faz. O cara não morre, como assim é? Combo kill mesmo. E é assim que vai combo kill, mano. Você acha que eu sou mito pra fazer combo kill? Não, vai dar nada mesmo. Eu não sei quando sai combo kill, quando não sai. Mas eu fiz combo kill e esse vídeo tá feito. Combo kill é vídeo pro ar, não tem. Não tem como. Ó, o tiro não pegou. Nossa, esse vídeo vai pro ar, cara, não tem. Nossa, cara, eu eliminei, eu tipo, fiquei na base dos caras passeando e matando o cara. LOL. Nossa, o cara voa aqui em mim. Ah, outro combo aqui não rola. Outro combo aqui vai ser difícil. Dois combo aqui na minha partida, faltando 2 minutos 51 e 70. Opa, volta. Eita. Não. Ai, ai. Nossa, olha o hitmark que deu. Nossa. Às vezes eu entendo o que acontece na partida, tá ligado? Você tem explosão pra tudo que é nada, e cabum, é cabal, é chibal, e a arma bugou de novo, e... Nossa. Vai, galera, você faz um combo kill aí com as ousas. É, tá bom. Morreu. Tava bom a posição dos caras. Se você virar, matar um, daí vira, matar outro, e vira, matar outro, e vira, matar outro, e sei lá o que, e pá, fica lá, e tecou, e fala, cara. Tô gravando pro canal Gameplay da Mossberg. LOL. Eu só faço isso em vídeo, mano, porque eu não curti essa arma. Eu não... sei lá. Ela é boa, mas não curti. Se é dozeiro e tem mira boa, pode pegar. Se você é dozeiro e tem mira ruim... E aí? Ô, Rony. Chama o Rony! Vocês não conhecem, mas... ele é um carinha que já jogava comigo faz bom. Tipo, quando eu comecei a jogar praticamente. Eu tequei. Tecou HS. E se eu vi tecando HS, cara, ia ser tão engraçado, cara. Mas beleza. Eu não vou... sabe o que eu vou fazer? Pra... eu só quero ver. Eu não vou botar... eu vou colocar combo kill no título do vídeo. Mas eu não vou colocar a hora que eu faço combo kill. Então a galera vai ter que assistir o vídeo, pelo menos até metade, pra ver o combo kill. Isso. Aí sim. Porque sim. E sim. Mas vamos lá. Eita, eita. Morri. Mas você tem que sair buscando com essa arma e usar Hip Fire. Não mira com ela não, que ela ataca mais, não sei porquê. As duas ficaram piores no Hip Fire, tá ligado? O tiro está saindo menos concentrado que antigamente. E não tá pegando tiro, não sei porquê. E o Galaxy já matou 57, cara. Usa Zé Poder. Tô solucionando aqui. Nossa, mano, valeu demais o vídeo esse combo aqui. Valeu demais. Eu ignorei os caras lá que vão tá te respawn. Mas. Vai, time. Mais um? Respawn aí. Não, 49. Mas é isso aí, galera. Combo kill, cara. Combo kill. Mas é isso aí, galera. Quem gostou do vídeo, deixe seu like. Seu favorito. Aparece o frag. Valeu e fui!